se tá mutado. Alô, gente! Bom, foi só uma pegadinha do malandro, meu microfone estava mutado, mas agora é valendo, tá bom? Vou repetir para vocês o que eu estava falando. Boa noite a todos, sejam bem-vindos ao Pint of Science. Nós estamos aqui na mesa 2, diretamente de Mossoró, dessa cervejaria maravilhosa, cervejaria Cabocla, tá? Que é nosso patrocinador na noite de hoje. E quem vos fala aqui é a professora Gerlane Modesto. Eu sou professora da UFERSA. Eu ministro lá disciplinas na área de embriologia e faço pesquisa também com a parte de reprodução animal. Mas o foco hoje não sou eu, tá bom, pessoal? Nós vamos ter outros palestrantes e eu vou estar só como mediadora. Tá certo? Agradecer mais uma vez ao patrocinador da gente aqui, Cabocla, né? Porque o objetivo do Pint of Science, que é um evento mundial, é trazer pesquisa, conhecimento científico em ambientes como esse, informais, onde a gente possa estar falando sobre ciência de uma forma divertida e, por que não, bebendo uma boa cerveja. E para me ajudar no evento de hoje, eu vou convidar uma pessoa que eu adoro, a tampa da minha panela. Eu gostaria de chamar aqui o professor Emanuel Kennedy. Emanuel, você está aí? Oi, Gê. Oi, pessoal. Boa noite. Tudo bem? Estou muito feliz de estar aqui hoje, nesse momento, tá? Deixa eu me apresentar, né? Meu nome é Emanuel Kennedy, eu sou também professor da UFESA. Eu trabalho na área de anatomia humana e pesquiso em inflamação pulmonar, mas como a Gê falou, não somos o foco hoje, né? Infelizmente, eu estou de casa, né, por causa do período de pandemia, eu não estou nessa cervejaria maravilhosa, gostaria bastante de estar aí dividindo esse momento com você, Gê, mas não foi possível, tá? Em outro momento, nós vamos aí tomar uma cervejinha na Cabocla. Que, por sinal, né, a Cabocla está oferecendo até 44% de desconto em todas as suas cervejas para quem está assistindo o Pint of Science nessa noite de hoje. Aproveita lá, liga aí, né, manda uma mensagem no WhatsApp, fala que está assistindo a gente, que vocês vão receber esse desconto. Então, para começar a noite de hoje, né, a gente vai convidar o nosso primeiro palestrante, que é o professor Daniel Cunha Passos. O professor Daniel, ele é professor da Universidade Federal Rural do Semiárido, ministra de disciplinas de zoologia, desenvolve pesquisas sobre ecologia e comportamento dos répteis e anfíbios. Ele também orienta no programa de pós-graduação em ecologia e conservação. Então, professor Daniel, seja muito bem-vindo. Esse momento é todo seu, fique à vontade. E vai ser um prazer a gente poder discutir e aprender um pouco com você. Boa noite a todos. Obrigado, Emanuel, pela apresentação. Obrigado à organização toda pelo convite. É uma satisfação estar aqui no Pint of Science, edição Mossoró, e falando um pouco do comportamento, né, dos bichos mais maravilhosos da Terra. Gente, o Emanuel já fez uma apresentação. Eu vou compartilhar minha tela aqui. Fiz uma apresentação para guiar um pouco do que a gente vai conversar depois nas perguntas, então não esqueçam de usar o chat aí. Eu, nesse momento, só estou vendo minha apresentação, tá bom? Gente, então, o que que os lagartos têm nos ensinado sobre comportamento social e sistema de acasalamento? Bem, a gente sabe que alguns animais vivem em grupos familiares, em agregações reprodutivas, mas outros vivem isolados, né? Por que que isso ocorre? Nós que somos animais sociais podemos pensar que essa vida em sociedade, né, pode ser sempre mais vantajosa, mas isso não é verdade, né? Como qualquer outro comportamento, alguns indivíduos, né, que se comportam dessa forma, né, cooperando com indivíduos, têm mais vantagem seletiva, né, tem mais maior quantidade ou qualidade dos seus filhotes, e aí acaba esse comportamento se perpetuando nas populações. Então, sempre tem vantagens e desvantagens. A gente pode pensar em um tripé, né, que todo organismo em um tripé que todo organismo se depara, que é primeiro sobreviver, escapar dos predadores, se alimentar para crescer e, por fim, reproduzir, né, prosperar seus genes. Bem,
Se a gente pensar em comportamento social, a maioria de vocês vai pensar nos animais carismáticos, mamíferos e aves. No entanto, a gente pode pensar em outros grupos também, né? Então, tenho certeza que vocês vão pensar nos satélites dos suricates, avisando os co-específicos, né, os indivíduos da mesma espécie da aproximação de um rapinante, ou os cães selvagens caçando juntos, né, para matar um gnu, ou mesmo os pinguins imperadores aquecendo e alimentando seus filhotes, né? Mas o que, é que a gente pode pensar sobre os lagartos? Então, antes de mais nada, se eu falo lagarto, a maioria de vocês vai pensar nesses bichos, né? Iguanas, lagartixas, camaleões, alguns vão pensar nos dragões de Komodo. Mas, na verdade, esse termo lagartos, entre aspas, deve ser usado assim, porque, evolutivamente, lagartos e serpentes constituem uma única linhagem evolutiva, que é chamada squamata. Essa linhagem reúne mais de 11 mil espécies, né? E consequentemente, a gente está usando aqui o termo lagarto, mas é um termo popular para alguns organismos, tá? E esse grupo todo, squamata, compartilha um monte de características. Não sei se estão vendo minha seta, mas aqui no lado inferior direito da tela tem um órgão bifurcado, um órgão duplo. Isso é o órgão copulador, o pênis dos squamata, né? Então, os lagartos e as serpentes têm dois pênis funcionais, embora eles só usam um. E esse órgão é cheio de ornamentos, espinhos, sulcos. Essa é uma característica, uma das características típicas, né, desses organismos, tá? Bem, além de, após explicar o que é lagarto, né, vamos pensar, por que comunicação é importante no âmbito do comportamento social, né? Na verdade, para identificar indivíduos da mesma espécie, para mandar mensagens, né, é preciso diversos mecanismos, e os squamata, lagartos e serpentes, usam principalmente sinais visuais e químicos, tá? Então, eu estou mostrando aqui um sinal visual, a extensão gular de um lagarto anolis, o dardejar de língua de um monstro de gila, mostrando para vocês que essas são algumas mensagens enviadas pelos lagartos, mas também tem canais, né, táteis, mecânicos, né, e também acústicos. Não sei se vocês conseguiram ouvir, esse é um lagartinho emitindo um sinal que a semelhança do sinal visual, do sinal químico, né, mandam mensagens dizendo, essa aqui é a assinatura dessa espécie, essa aqui são minhas características peculiares, né. Então, eu trabalhei com comunicação no doutorado, eu estudei esses padrões de balançado de cabeça em lagartos, aqui da Caatinga, né, e esses são padrões de comunicação. Aqui, por exemplo, nesse gráfico, eu mostro os padrões de balanceio em diferentes espécies. Esse é um tipo de mecanismo que a gente pode estudar. Quando cheguei aqui na UFERSA, a gente começou a estudar os sinais acústicos, né? As espécies que vocalizavam e emitiam sinais. Então, a gente também consegue reconhecer cada espécie da mesma forma que uma ave pelo canto, pelo balançado de cabeça, tá? Então, quem quiser conhecer mais isso, segue o Leca aí nas redes sociais. Mas aí, falando em socialidade, se eu perguntar, né, exemplos de répteis sociais, a maioria de vocês vão dizer assim, ou tartarugas ou crocodilianos. Dificilmente vocês vão dizer que um lagarto é social, né? Por que isso? Se a gente tem tantas espécies, né, que se aglomeram, que se reúnem em grupos, né, como as iguanas marinhas, talvez seja um bom exemplo, né? Então, na realidade, a gente hoje conhece espécies, né, que reconhecem seus parentes pelos sinais que emitem. Então, não só da mesma espécie, mas parentes próximos, né? E algumas espécies que escolhem interagir, preferem interagir com indivíduos vizinhos do que com organismos, né, da mesma espécie que nunca viram na vida. Ou seja, esse reconhecimento é muito amplo. Bem, qualquer um de vocês que já demorou um tempo, dedicou um tempo observando lagartos na natureza, já deve ter observado que eles costumam usar os mesmos locais, nas mesmas horas, ao longo de dias, semanas, até meses, anos, né? E isso é um comportamento que chama filopatria. Muitos lagartos têm uma fidelidade por sítios específicos, né, onde eles estabelecem suas áreas de vida. Essas áreas de vida são o local onde eles realizam todas as atividades. Se aquecer, se alimentar, fugir de predadores, se reproduzir. Então, nós cientistas representamos esse uso do espaço por meio desses polígonos, onde cada pontinho desse
é uma localização do indivíduo em algum momento, né, da sua vida, do dia, por exemplo, tá? Então, compreender esse uso do espaço, como ele se organiza no espaço, mostra para a gente um pouco da organização social. Se eu mostrar para vocês esses quadros, né, vocês vão notar que se cada polígono desse representa a esquerda, no lado inferior, né, representa o indivíduo, vocês vão perceber que esse quadro da esquerda tem muito mais distanciamento entre os indivíduos do que o da direita. Né? No da direita há mais sobreposição, há mais agregação. E isso implica em um maior grau de cooperação, de interação entre os indivíduos. Tá? Foi isso que eu estudei no meu mestrado, mostrando que várias espécies aqui da Caatinga, que as pessoas diziam que eram territoriais, por exemplo, na verdade não eram. Né? Elas tinham uma tolerância por indivíduos da mesma espécie muito grande. Então, se a gente for falar sobre a socialidade em lagartos, a gente vai ter dois principais sistemas. Um deles é a territorialidade, a mais falada. Né? Então, o que é território, né? Territorialidade? É defender uma parte da sua área de vida. Às vezes é uma grande parte, às vezes é uma pequena parte, né? E isso pode ocorrer brigando, mordendo, arranhando, ou pode ser só emitindo um sinal que representa o seu status, a sua qualidade. Né? Então, isso pode ser estabelecido com luta ou sem luta. Né? E tanto machos quanto fêmeas podem estabelecer territórios, né, para interagir com os seus vizinhos. Tá? Como qualquer outro comportamento, também tem custos e benefícios. Quais seriam os benefícios da territorialidade? Por exemplo, acessar com prioridade determinados recursos. Por exemplo, os lugares onde eles se aquecem ao sol. Isso, os animais territoriais têm essa preferência. Né? Mas, por outro lado, tem custos também, por exemplo, de ficarem mais monitorados, né, por predadores. É mais fácil encontrar um animal territorial do que um não territorial. Então, sempre tem duas mãos. Né? Mas, além da territorialidade, a gente tem também sistemas chamados de hierarquias de dominância. E isso é mais comum, por exemplo, você já deve ter ouvido falar dos leões, né, em que um macho patriarcal domina, ou nos elefantes, que é uma fêmea, né, o sistema é matriarcal, né, uma fêmea alfa comanda, né, o grupo. Bem, esses sistemas de maior tolerância entre os indivíduos também ocorrem nos lagartos e foi por muito tempo subestimado. Então, não necessariamente porque eles se agridem, eles são territoriais. Então, isso foi o que eu estudei no meu mestrado, mostrando que várias espécies têm hierarquia de dominância. Então, voltando lá para o início, né, eu mostrei exemplos de comportamentos sociais para se defender, para se alimentar, né, nos cães selvagens e nos suricatos, isso também ocorre em lagartos, né. Por exemplo, as iguanas, jovens, vocês já devem ter visto esse documentário à esquerda, em que iguana marinha foge das serpentes, né, nas costas de Galápagos, mas também os lagartos exibem comportamentos para se alimentar, diagnosticando fontes de alimento e avisando os seus, né, parceiros, seus familiares. Né? Mas talvez onde um comportamento social atinge seu pico é justamente na reprodução. Né? Então, existem três principais sistemas de acasalamento, né, que os lagartos representam de forma geral para os animais. Nesses gráficos, o eixo X é o número de parceiros reprodutivos. O eixo Y, aqui, é a quantidade de prole, a quantidade de descendentes. Então, no sistema poligínico, um macho geralmente se associa a várias fêmeas, porque os machos se beneficiam de um maior número de fêmeas. Né? Eles têm maior prole se tiverem mais fêmeas. No sistema poliândrico, né, são as fêmeas que se beneficiam por, né, copular com mais machos. Os machos não. Né, os machos não aumentam sua prole com isso. E existem também sistemas monogâmicos, o mais à direita, em que nem machos nem fêmeas se beneficiam por acessar o maior número de parceiros. Bem, esses sistemas, né, são geralmente vistos, né, nos lagartos e a maioria, o pessoal costuma dizer que a maioria dos lagartos são poligínicos. Isso tem se mostrado cada vez mais errado. Né? Isso parece ser restrito a espécies de vida curta, que se reproduzem várias vezes ao longo de um ano, por exemplo. Né? E geralmente essa poliginia não é para a vida toda. Por exemplo, uma fêmea pode estar num ano associado a um harém, né, de um macho, e no outro ano está no harém de outro. Então ela, né, como indivíduo, não é necessariamente fiel a somente um macho. Ao longo da vida, ela pode reproduzir com vários. Né? E também ocorrem sistemas de poliginia sequencial. Né? Por exemplo, mesmo um macho interagindo só com uma fêmea por vez, ele espera essa fêmea sair do período reprodutivo, né, da disponibilidade reprodutiva, para, né, copular com outra, por exemplo.
Existe também, no outro extremo, a monogamia, né? Existem espécies, aquelas espécies mais longevas, né, que vivem muitos anos, que possuem baixa fecundidade, baixo número de ovos ou de filhotes, esses lagartos podem estabelecer relações monogâmicas, encontrando pares muito antes do período reprodutivo e passando meses, até anos, com o mesmo par, tá? Então, mesmo não apresentando cuidado parental, como ocorre em outros grupos, isso ocorre nos lagartos. E talvez o que seja menos conhecido por todos é que a poliandria também ocorre, né? As várias espécies, né, sobretudo aquelas com grandes ninhadas, copulam com vários machos, né, as fêmeas copulam com vários machos e propiciam uma competição espermática dentro do oviduto delas, né? Vários machos vão depositar seus espermatozoides, aqueles com maior desempenho vão ter um maior número de filhotes. Isso, para a fêmea, né, gera tanto uma variabilidade de prole, mas também um sucesso tendo copulado com aquele de melhor qualidade, né? Então, o que a gente tem visto ultimamente é que a promiscuidade no grupo dos lagartos parece ser mais comum, mesmo em sistemas ditos poligênicos, até mesmo em sistemas ditos monogâmicos, ocorre. A promiscuidade ocorre por machos e por fêmeas. Então, isso também está sendo revelado por eles a cada dia mais, tá? Só para finalizar, eu trouxe um exemplo aqui de sistema de acasalamento, né, que envolve uma estratégia reprodutiva alternativa. Aposto que a maioria de vocês já jogaram joquempô, com pedra, papel e tesoura, né? E isso também ocorre no sistema natural de lagartos, né? Um lagarto norte-americano, a uta stamburiana, os machos dessa espécie apresentam três morfos. Existem os machos laranja, os machos azuis e os machos amarelos, na mesma espécie, variando entre as populações em termos de frequência, tá? Nesses sistemas, né, os machos laranja, eles são maiores, têm mais testosterona e estabelecem territórios grandes com várias fêmeas. No entanto, não conseguem estabelecer com cada uma das fêmeas uma fidelidade, uma intimidade grande. Esses machos têm sucesso reprodutivo melhor do que os machos de gula azul, né, os machos do morfo azul. Os machos azuis, eles são territoriais, mas estabelecem territórios pequenos e geralmente incluem só uma fêmea nos seus territórios, tá? Só que com elas estabelecem laços muito mais duradouros, muito mais fiéis. E o terceiro tipo de macho, o macho amarelo, ele se comporta como uma fêmea em termos de cor, em termos de comportamento, e não estabelece territórios, né? Na realidade, ele penetra no território dos machos laranja, que não conhece bem suas fêmeas, e acaba copulando, né, com várias fêmeas dos machos laranja. Então, ele tem o macho amarelo tem vantagem sobre o laranja tem vantagem sobre o azul tem vantagem sobre o amarelo. Porque as fêmeas associadas aos machos azuis, né, por ter uma fidelidade com eles, não aceitam cópulas com os amarelos. Então, é um sistema equivalente ao pedra, papel e tesoura no mundo animal, tá? Só para finalizar, gente, eu mando uma mensagem, não sei como é que tá meu tempo, mas eu mando uma mensagem para os jovens aspirantes, né, iniciantes, assim, na vida de pesquisa em ecologia, em biologia e por aí vai, trazendo uma mensagem do grande ecólogo Eric Pianca, que é conhecido como The Lizard Man, né, o Homem Lagarto, né? Ele falou em um livro de 2006, assim, que somente a falta de curiosidade de um cientista pode limitar as oportunidades de pesquisar o comportamento social em lagartos. Então fica a dica, quem quiser conhecer mais sobre isso, segue o Leca nas redes sociais, conversa com a gente, e, bem, ficamos aqui à disposição das perguntas, imagino que já esteja próximo do meu tempo. Obrigado, gente. Gente, eu estou ainda chocada, viu, Daniel? Com esse negócio dos dois pênis dos lagartos, meu povo. Eu estou chocada. Cadê o Emanuel? E eu, Daniel, confesso que estou extremamente frustrado. Eu gostaria de ter nascido um lagarto. Mas eu estou feliz demais, porque o que eu compreendi foi que o lagarto, né, quando ele tem aquela fidelidade, parece que está mais correlacionado com longevidade, né? Isso, então, eu posso dizer isso pro pessoal, pra gente imitar os lagartos, né? Ficar com uma só, que aí você vive mais, a longevidade, é interessante. E também gostei porque achei as lagartas muito feministas, né? Elas podem sair por aí, e tá tudo bem. E, Manu, você viu, amigo, que o lagarto é uma por vez? Ele fica com uma e respeita, né, Daniel? É isso que eu entendi legal, porque eu tava de olho nos lagartos aprendendo.
Então ele fica com um, aí quando ela deixa ele, aí ele pode pegar outra, mas existe esse lance de fidelidade. Exatamente. Então você está assistindo aí, se com a responsabilidade afetiva. Eu achei massa demais, minha gente. Será que a gente tem pensei em pensar um pouco sobre como nós, seres humanos, né, trazemos um pouco, né, podemos fazer esse link, né, desse comportamento, né, Daniel, como é que você veria esse paralelo, né, de nós, seres humanos, em relação a esses vários aspectos, né, que a gente viu de forma de relacionamento, né, entre os lagartos? Então, gente, assim, tudo que vocês falaram ocorre, não necessariamente é a regra, né, é o padrão, é muito legal isso, né? E esse paralelo com o comportamento humano, Emmanuel, eu acho que é o mais legal da palestra, né? O Darwin disse, no livro Origem das Espécies, as últimas palavras dele, que o homem traz, né, a marca indelével da sua natureza animal. Então, o que a gente viu aqui com os lagartos, né, é que muitos dos comportamentos que nós apresentamos, né, só fazem a gente lembrar como a gente está inserido nessa árvore evolutiva que liga todas as espécies, né? Então, dá um pouco de humildade para a gente, para não se achar tão diferente assim. Isso já ocorre há muito mais tempo com vários outros grupos. Na verdade, eu acho que muito nós somos seres pouco evoluídos ainda. Eu acho que tem uma pergunta aí, é isso? A monogamia não está relacionada ao cuidado parental? Da Natália Torello, acho que é isso. Desculpa se tiver falado errado, Natália. Natália, geralmente a gente associa isso, né? A monogamia em vários outros grupos, né? Em sapos, em aves, em mamíferos, a gente associa isso ao cuidado parental, a dedicação de ambos, né? Os parentais na criação dos filhos. Mas nos lagartos, o legal é isso, assim. Mesmo sem cuidado parental, eles estabelecem relações monogâmicas, podem estabelecer relações monogâmicas. Ok. Ana Beatriz está perguntando. Lá. Vai lá, Gê. Ana Beatriz quer saber, eu também quero. O que as fêmeas procuram ao escolher um macho? Meu Deus, vamos ver se eu vou me identificar. Muito legal essa pergunta, né? Esse tipo de seleção sexual, né, em que as fêmeas escolhem o parceiro, ocorre, embora também existam aqueles sistemas em que os machos brigam entre eles, o vencedor acessa a fêmea, invariavelmente, né? Mas quando as fêmeas selecionam, isso é muito legal, existem várias estratégias possíveis. Pode ser, por exemplo, nas espécies territoriais, aquele macho que estabeleceu um território no lugar onde tem mais alimento, onde tem um melhor sítio para ela ovipositar seus ovos, onde tem condições térmicas mais adequadas. Então, a gente pode interpretar assim como a fêmea interessada no recurso consumível, né? Não necessariamente no parceiro. Mas também acontece da seleção epigenética, né? Que a gente chama, epigâmica, né? A fêmea selecionar um caráter do macho. Então, o macho maior, o macho que tem um ornamento mais colorido, o macho que faz uma exibição que gasta mais energia, porque isso mostra um vigor, né, do macho. Então, é um sinal de bons genes, de qualidade de passar para os seus descendentes. E aí, mais uma vez, a gente vê com uma semelhança, né, com a vida real, porque assim, eu tenho amigas que preferem aquele homem provedor, já tem outras que olham outras coisas para prover, né? Então, estão imitando a vida aí dos lagartos, realmente. Interessante. Olha só, a Ana Beatriz quer saber, então, o macho pode tomar o território de outro? Há uma luta por território? Legal, Ana Beatriz, assim, isso ocorre, né, nos sistemas territoriais, os machos poderem, né, ocupar, tomar o território de outro, né, mas isso não necessariamente envolve luta. Isso pode ser, e evoluiu várias vezes, de diversas formas, para que a luta não seja necessária, não precisa entrar nas vias de fato, não precisa rolar sangue, perder a cauda, se arranhar, né. Se eu mostro um sinal para o outro que eu tenho mais qualidade, para evitar esse gasto energético, esses riscos, isso pode se estabelecer de forma mais amigável. Então, essa substituição de territórios pode ser bem mais amigável do que uma briga, né, de fato. Outra pergunta aí da Caroline Rodrigues Ferreira. Existe a rejeição parental ou a mãe acaba comendo, né, os filhotes? Ou a mãe acaba comendo os filhotes?
Legal, essa pergunta da Carolina também é bem legal, né? Isso ocorre muito, tanto em lagartos como serpentes, né? É, o canibalismo é amplamente registrado, mas, sobretudo, a pressão predatória, né, sobre os jovens da própria espécie. E isso tem muito de socialidade, porque isso faz, por exemplo, os jovens, os neonatos, né, ficarem mais nas periferias das, né, das áreas de vida, dos sistemas sociais, enquanto os adultos, né, ficam mais nos centros, né, nas áreas core dos ambientes. Isso justamente é uma tentativa, né, dos filhotes evitarem essa pressão intraespecífica, né, sobre eles. A Fabiana Lucena, da Ecologia da UFESA, está perguntando. É, para ter uma produção na questão genética, qual a forma melhor para as fêmeas? É, Fabiana, eu não sei se eu entendi bem a tua pergunta. Se foi em relação àquele último exemplo que eu dei, né? Que tem os três tipos de macho, né? Você falou qual é a melhor forma para as fêmeas, né? O que que geralmente acontece, né? Vão ter fêmeas com comportamentos tão variados quanto machos. Então vão ter fêmeas que se associam a um determinado tipo de macho e vão ter o seu sucesso reprodutivo garantido. Vão ter fêmeas que vão se associar a outro. Mas o que é mais importante, o comportamento que vai se perpetuar é aquele que vai gerar mais vantagem. Então, algumas fêmeas são mais promíscuas, outras são mais monogâmicas. E isso se equilibra dentro da população, ora tendo mais umas estratégias, ora tendo outras, né, mais frequentes dentro da população. Espero ter te ajudado. Assim, a pergunta foi um pouco confusa para mim. Ah, temos mais uma pergunta do Luiz Fernando. Vai lá, Gê. Boa noite, Daniel. Qual o significado da comunicação de balançar da cabeça de alguns lagartos, como tropidurus? Legal demais, Luiz. Nossa. Que bom que tu tá aí vendo. É, então, da mesma forma como nossa vocalização, a gente pode emitir diversas mensagens, através do balançar de cabeças, os lagartos também emitem várias mensagens. Então, existem padrões de balanceio de cabeça direcionados a outros machos. Existem padrões diferentes direcionados a fêmeas. Existem padrões típicos de jovens, típicos de fêmeas. Então, são várias mensagens, né? Às vezes, a mensagem é sondando uma disponibilidade reprodutiva da fêmea. Outras vezes, é chamando para briga, dizendo assim, ó, eu vou ocupar o teu lugar. Então, na tentativa de evitar antropomorfismos, mas essa é a ideia, né? São várias mensagens possíveis de serem transmitidas. Daniela Faria pergunta, o macho mais bonito pode estar relacionado ao maior poder de investimento nesse quesito devido a uma maior saúde? O gene sendo um indicativo de saúde e não de beleza? Perfeito, Daniela, perfeito. Dani, essa melhor qualidade, né, não necessariamente é um ornamento, não necessariamente é uma força de mordida maior, por exemplo. Pode ser simplesmente a persistência, né? A insistência, a disponibilidade de estar lá no embate, de estar disponível, de se expor a predadores. Então, esse investimento na reprodução, ou em qualquer que seja o âmbito, né, realmente sugere para as fêmeas uma melhor qualidade. Naquele caso que a Gerlani comentou, né, que os machos acompanham a mesma fêmea até ela deixar de ser disponível e depois eles procuram outras. As fêmeas não copulam com o primeiro que aparece. Elas passam dias sendo perseguidas por um macho, avaliando a persistência dele, a qualidade, a disponibilidade energética dele, antes de aceitarem uma cópula. Então, acabam que elas, muitas vezes, avaliam essa qualidade numa seleção epigâmica do melhor, né, pai para os filhos delas. Eu estou apaixonada pelos lagartos. Gente, veja aí, meninas, aprendam com as lagartas, né? Porque é isso aí, tem que ser desse jeito. Achei maravilhoso, aprendi muito. Temos mais perguntas? Eu acho que a gente não tem mais perguntas, né? Já estamos próximo do final, não é isso? Daniel, eu queria super agradecer a sua participação. Foi maravilhoso, eu achei super interessante. Eu realmente não sabia que eu ia me identificar tanto com os lagartos, né? É um papo que dá vontade de a gente continuar batendo, né? Mas está quase na nossa hora. Eu quero aproveitar para agradecer também a nossa intérprete, tá? A gente está tendo hoje intérprete em Libras, que é muito importante. Então, gostaria de agradecer a Cades aí pelo apoio da UFESA nessa
é interpretação aqui para a gente. Obrigado, gente, a todos, a disponibilidade da UFERJA, toda a ajuda da organização de vocês, e vou ficar aqui até o final para, se eventualmente tiver mais perguntas. Parabéns pela organização, obrigado. Um abraço, Daniel. Muito obrigada, Daniel, até mais. Bom, vamos continuar nossa programação, né? Você está aí na Cabocla. Agora é uma coisa que eu amo também, né? Você sabe que eu amo. Sim, já fui hoje para o meu CrossFit. Eu estou aqui com várias dúvidas. Quero saber se a cerveja aqui da Cabocla é um bom pré-treino, se ela poderia ser um bom pós-treino, porque hoje para mim vai ser pós, mas amanhã pode ser um pré. Então, para falar com a gente, quem vai estar agora, Manu, sobre esse assunto? Quem vai estar agora é o Felipe Carlos, ele é engenheiro químico, né? Formado em 2017, mas sempre foi apaixonado por esporte e atividade física, tá? E foi conciliando os estudos, né, entre esporte e a graduação, tá, pela UFESA. Em seguida, ele fez um bacharelado em educação física pela Unip, simultaneamente, enquanto trabalhava como gerente de produção de uma cervejaria artesanal. Olha aí que interessante. Então, tudo Felipe, a ver com a gente hoje. Muito a ver, gente. Seja bem-vindo, exercício, Felipe. Exercício, cerveja. Eu acho que vou responder a minha pergunta de hoje, né? Cadê o Felipe? Olá, Felipe. Oi, Felipe, produção. Eu tô até achando estranho, porque aqui em Mossoró a gente conhece o Felipe como Leão. Uau! Eu não entendi que o nome dele é Felipe, porque eu achava que era Leão, mas vamos pelo Felipe também, Felipe. Oi, boa noite, estamos, né? Sim. Estamos ouvindo, boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, boa noite. Fui convidado aí, queria agradecer, certo, a professora Cibele pelo convite, falar de um assunto que eu tanto gosto, apesar de ter muita vergonha de falar em apresentações, certo? Então, já peço desculpa, peço que desconsiderem a falta de craquejo, porque, diferentemente dos outros apresentadores, eu não sou professor acadêmico, certo? Eu sou professor de academia, certo? Então, isso aí. Então, quero começar a minha apresentação. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui no instante. Estão vendo, né? Boa noite a todos. Eu quero falar sobre a qualidade de vida advinda da atividade física, mais precisamente do exercício físico, os benefícios que nós temos ao praticar e, mais importante, como implementar, como começar nessa vida ativa, certo? Uma vida tão importante, ainda mais no decorrer dos últimos anos, a gente vem entendendo mais a importância disso e, depois dessa pandemia, deu para perceber o quanto isso nos torna mais, como é que eu posso dizer, mais protegidos, digamos assim, contra infecções ou vírus e coisas do tipo. Então, eu separei alguns pontos principais que eu quero discutir hoje, são os benefícios do exercício físico, em especial do CrossFit, que é a área que eu trabalho e pratico há mais de 6 anos, certo? Então, eu já rodei por vários esportes e esse é o esporte que eu me identifiquei e fiquei até então. E estudo e amo demais, certo? E falar como começar a praticar o exercício físico. E eu quero explicar também a diferença do aluno, o aluno bem-estar, o aluno competitivo, o atleta profissional. Porque muita gente tem na cabeça que para treinar CrossFit precisa já ser atleta, já precisa, não pode ter nenhuma limitação física. Se tiver hérnia de disco, vai piorar. Se tiver problema no joelho, não pode fazer. E não é bem assim, certo? Então, minha ideia é abrir a mente de vocês. E vamos lá. Benefícios para o corpo. A prática da atividade física aumenta a força muscular, reduz o percentual de gordura, reduz os fatores de risco cardiovascular, aumenta a aptidão cardiovascular, reduz a pressão arterial, fortalece o sistema imunológico. Esse ponto muito importante,
Isso aqui é um ponto que a gente tem que frisar bastante. Aumenta a densidade óssea, reduz o risco de câncer, aumenta substancialmente o nível de testosterona. Esse último aumenta similarmente ao uso de esteroides anabolizantes, só que sem os prós, os contras da utilização dessas substâncias, certo? Eu sei que quando chega um aluno lá no CrossFit, onde eu trabalho, ele não vem pensando em nenhum desses objetivos, certo? Ele vem pensando em reduzir o peso, ele vem pensando em manter uma vida ativa, reduzir o estresse, certo? Eu sei que esses benefícios para o corpo, podem não ser nem um pouco chamativo para grande parte das pessoas, certo? Por isso eu trouxe também benefícios para a mente, certo? Aproveitei que esse é um evento científico, um evento que tem muita gente da área acadêmica. Então, se a parte de benefícios para o corpo não serve como convencimento para vocês, eu trouxe mais 10, mais 9, certo? Prática de exercício físico reduz o estresse, melhora a memória, melhora a qualidade do sono, reduz a ansiedade, um dos maus da nova geração, certo? Previne e auxilia no tratamento de doenças degenerativas, como o Alzheimer, como o Parkinson, como a demência. Melhora o humor, aumenta a agilidade no aprendizado, certo? Estudos comprovam que uma prática de 3 vezes na semana, de até 45 minutos de atividade física, faz com que a gente aprenda mais rápido, certo? Devido ao aumento da produção de uma proteína chamada BNF, certo? Também causa uma maior motivação. Não sei se você já ouviu falar do uso de Ritalina, um remédio que atua no centro de recompensa do cérebro, que ela aumenta a circulação da dopamina e assim você se sente mais motivado, focado em estudos ou trabalhos, coisas que vocês precisam fazer, certo? Muita gente faz isso, faz uso da Ritalina, mas sem levar em consideração os malefícios dessa substância no nosso corpo, certo? E o exercício físico, ele tem uma atuação parecida... Oi? Deixa eu só te interromper um pouquinho. Só coloca teus slides em modo apresentação para a gente conseguir acompanhar. Só um instante. Assim? Deixa eu ver, porque está com delay, talvez ainda não tenha... Não, coloca no slide aqui. Coloca apresentar. Aí do lado. Só um instante. É porque está com um delay no YouTube. Eu estou vendo aqui pelo... Deixa eu fechar e abrir de novo, só um instante. Se você... talvez isso até agora. Abrir de novo. É porque estava travado. Travou em qual slide? Ficou no primeiro. Mas foi? Você pode ir falando e vai tentando passar. Certo. Vou abrir de novo. Vai ali, ó, apresentação de slide em cima. Tá vendo lá em cima? Certo. Botei de novo. Ficou no primeiro, né? Não tá aparecendo pra gente. Tá aparecendo como se não estivesse apresentando. Apertar F5. Apertei 20. Apertei F5. Nada. Vamos testar assim agora. Pronto, tá ótimo assim. Pode ir passando para o slide que você tava. Dá certo assim, tá bom? Assim, dá para ver? Dá. Foi, perfeito. Obrigado. Consegui passar. Enfim, outro ponto
outro benefício importante, auxilia no tratamento de depressão, certo? Eu trouxe um dado interessante, um estudo mostrou que exercícios físicos, 3 vezes na semana, até 40 minutos, eles têm uma atuação no nosso sistema parecido com um remédio, o Zoloft, remédio utilizado para depressão, certo? Então, ele aumenta a produção de serotonina, epinefrina e dopamina. Todos esses hormônios, eles, quando estão em baixa, eles acabam causando a depressão. E o próprio exercício físico, ele já pode tratar isso aí, certo? Falando especificamente do CrossFit, que é o esporte que eu sou mais aprofundado, certo? Quero primeiro explicar o objetivo dele. Criar essa definição aí eu tirei da própria apostila da CrossFit, certo? O objetivo do CrossFit é criar um modelo de condicionamento físico abrangente, generalizado e inclusivo, certo? Então, aquela ideia de CrossFit é para atleta não é bem assim, certo? Nós buscamos desenvolver um programa mais apto a preparar os alunos para qualquer contingência física. Em suma, nossa especialidade é não se especializar, certo? Então, quando você entra numa academia de CrossFit, quando você começa a praticar, você não vai... Muita gente até entra pensando em emagrecer ou ficar mais forte ou algo parecido, mas nosso objetivo, como professores de CrossFit, como atuantes da área, é, na verdade, fazer você se tornar uma pessoa mais apta para o seu dia a dia, certo? Então, a ideia, na hora que a gente recepciona você, é que você seja uma pessoa mais rápida, uma pessoa mais forte, uma pessoa mais disposta, para que você consiga utilizar tudo isso aí no seu dia a dia, na sua rotina, nos seus desafios diários, certo? No que você quiser fazer, certo? Então, você saindo do sedentarismo, a gente não quer que você vire um atleta. A gente quer que você vire uma pessoa que tenha condições de fazer o que quiser. Basicamente, aí o objetivo do CrossFit é esse, certo? Aí entra aquela questão de... Tem gente que pensa em treinar antes de começar a praticar CrossFit. Mas não é bem assim, certo? Tudo é adaptável. Tudo a gente consegue fazer de uma forma que você consiga praticar, certo? Não vai fazer as mesmas coisas que a galera mais experiente. Mas vocês vão fazer da maneira que vocês conseguem fazer, certo? Então a ideia é essa. No CrossFit, nós não somos especializados, ou seja, nós não somos velozes como um velocista, um corredor velocista. Nós não somos resistentes como um maratonista. Nós não somos fortes como um halterofilista. Mas a gente quer, nosso objetivo é ser equilibrado, certo? Então a gente diz que no CrossFit a gente procura não ter ponto fraco. Certo? Se você não tem ponto fraco, você é forte. Se você tem ponto fraco, você é fraco. Certo? Então, 10 capacidades são trabalhadas com o CrossFit. Todas elas, no final, vão trazer aqueles benefícios que a gente viu lá no começo. Certo? Tanto para a mente, quanto para o corpo. Então, resistência cardiorrespiratória. A gente trabalha também resistência muscular, força, flexibilidade. Certo? Flexibilidade a gente perde muito no decorrer dos anos, certo? Então, só envelhecer, a gente já perde flexibilidade, já perde força, consequentemente perde potência, que potência é força em um curto intervalo de tempo. Velocidade, coordenação. Cara, coordenação, isso é um ponto interessante que eu gosto de pensar, certo? Antigamente a gente brincava na rua, né? Hoje em dia, as crianças brincam nos tablets, certo? Então, cada vez mais, as crianças estão ficando descoordenadas. E isso vai acarretar em adultos descoordenados, certo? Talvez um simples treino de futebol que seu filho fizesse já ajudasse. Um simples treino de educação física que ele gostasse já ajudasse nisso aí, certo? Agilidade, equilíbrio e precisão, certo? Então, 10 capacidades físicas trabalhadas no CrossFit. Agora, falar como começar a praticar atividade física, certo? A OMS recomenda para adultos, semanalmente,
300 minutos de atividade física moderada ou 150 minutos de atividade física intensa, certo? Isso aí dá 60 minutos, ou seja, uma hora, durante 5 dias na semana de atividade física moderada ou 150 minutos de atividade física intensa, certo? Então, para aquelas pessoas que não têm tempo de praticar atividade física, talvez atividade física intensa seja até o ideal, certo? Porque vocês precisam de menos tempo diário. Mas, porém, tudo isso tem que ser pesado, certo? Não é todo mundo que está apto a fazer atividade física intensa, certo? Então, tudo isso é avaliado, é importante, o acompanhamento de um profissional qualificado, certo? Para que ele possa, sim, dizer o que você pode fazer e o que você não pode fazer para não ocorrer nenhum tipo de lesão, certo? Então, que a gente odeia, a gente não quer, certo? Então, o exercício físico ideal, falei lá das crianças, certo? Exercício físico ideal é aquele que você queira fazer. Então, se você é sedentário, não vá atrás de treinar crossfit se você acha que não quer treinar crossfit. Faça alguma coisa que você acha que queira fazer, certo? Então, antes, muito mais importante do que pensar no exercício que vai lhe deixar mais forte, no exercício que vai lhe deixar mais rápido, o que vai fazer você perder mais peso, o que vai fazer você aumentar mais peso, depende do seu objetivo, é mais importante você pensar qual é o exercício que você vai conseguir dar continuidade, ou seja, o exercício físico não vai dar nenhum efeito, nenhum benefício crônico, agudo, certo? Então, você praticou aqui hoje, amanhã você não vai ter nenhum benefício. Na verdade, você vai ter malefício, aí tá todo quebrado, certo? Mas no decorrer do tempo, a partir de algumas semanas, você vai começar a sentir os benefícios, toda aquela questão da aptidão, vai melhorando, certo? Então, continuidade é o primeiro ponto, certo? Segundo grande ponto é vocês terem em mente, eu gosto de frisar isso aí porque eu acredito que exercício físico não existe sem exercício da mente, certo? Uma coisa muito ligada com a outra. Saber diferenciar motivação de disciplina, certo? Motivação é você ter vontade de fazer. É o seu estado de espírito. Ah, hoje eu acordei motivado a treinar, certo? Isso aí, se você treina por motivação, você só vai treinar no dia que você estiver se sentindo bem, se você estiver animado, se você estiver feliz, se você não estiver de ressaca, certo? Se você treina por disciplina, disciplina não depende de ânimo, certo? Disciplina é você ter reservado aquela hora do dia, você tem, sabe que você tem que ir tantas vezes na semana, e você vai, estando cansado, não estando, estando disposto, estando animado, ou não estando, certo? A disciplina é mais importante que a motivação. A disciplina, ela que gera resultados consistentes, né, a longo prazo, certo? E, especificando de novo, voltando para o CrossFit, uma coisa que eu sempre indico de quem vai fazer uma aula experimental, é se você é sedentário, certo? Se você já é treinado, é outra história. Se você é sedentário, o ideal é começar de 2 a 3 vezes na semana, 100 dias consecutivos, e ser disciplinado, certo? Não esperar a dor passar, não esperar você estar disposto para ir de novo, certo? Os processos inflamatórios, ou seja, aquelas dores que você sente no seu corpo, é importante para a evolução, certo? Então, os processos inflamatórios, eles que vão fazer seu corpo se adaptar e evoluir, certo? Então, o máximo que eu indico é o intervalo de um dia de descanso entre um e outro, certo? Então, comecem pelo menos 2 vezes na semana, ou 3 vezes, segunda, quarta e sexta. Dê um dia de descanso. Depois vocês vão sentindo que vocês vão conseguir treinar 2 vezes seguidas. Tem gente que... Eu tenho alunos que eram altamente sedentários, tentaram vários tipos de esportes, nunca conseguiram ficar em nada da continuidade. E hoje em dia fazem 2, 3 treinos no mesmo dia, não é de crossfit, mas é tudo lá no box, com outras modalidades que a gente tem lá, certo? Então, isso é muito bom. Prova que ela está se adaptando, ela está evoluindo, a capacidade dela de treinamento está muito melhor, certo? E outra coisa que eu indico é controlar a intensidade, certo? Então,
80% dos alunos, eles não são aptos a fazer intensidade, a dar intensidade. Eles não conseguem dar intensidade, certo? Então, quando eles entram lá e pensam em fazer um movimento rápido, veem os outros alunos fazendo rápido e querem fazer também, eles ficam dando a intensidade, uf, morrem, aí descansam, dão a intensidade, morrem. Então, isso aí, quando você está começando, é contraindicado, certo? O ideal é que vocês mantenham o ritmo, não acelerem e tentem ficar em atividade todo o tempo do treino, certo? Para depois, quando você sentir que seu você está melhor, que você está sentindo mais bem condicionado, você começar a aumentar a intensidade, certo? E é muito importante um bom acompanhamento, certo? Se você entra lá no treinamento, no box de CrossFit, a primeira coisa que você tem que dizer, se o professor não perguntar, é quais são suas limitações, certo? Porque a partir daí, a gente vai tirar o impacto de exercícios que você não possa, ou então vai focar, vai analisar, olhar mais sua postura, se você tem algum problema com hérnia de disco, certo? Impactos mais relacionados ao joelho, que é o mais comum. Ou então até mesmo trocar exercício, certo? A gente sempre tem os treinos lá, prescritos, e as adaptações são de acordo com o indivíduo, certo? Então, todo professor ele tem que ser capaz de adaptar, certo? Então, ele tem que chegar numa adaptação que você consiga fazer, certo? Se você não puder fazer, como um exemplo que eu já tive de um aluno, ela tinha diástase abdominal. Ela não poderia fazer abdominais, certo? Repetições. Se ela não conseguia fazer, eu tirei todos os exercícios de abdominais e tive que trabalhar o exercício dela focado nessa diástase. Então, eu fui pesquisar e descobri os exercícios que ela poderia fazer para não piorar, não dilatar mais ainda, certo? Último ponto que eu quero falar é sobre a diferença de aluno bem-estar, aluno competitivo, aluno profissional, certo? Atleta profissional. Uma visão que muita gente tem sobre o CrossFit é que pensam nas competições mundiais, pensam em muito peso levantado, pensam em coisas que eles não conseguem fazer e até pensam que aquele exercício não é para eles, certo? Mas não é bem assim. A grande parte do nosso público não é um aluno competitivo, certo? São alunos que entram lá querendo baixar o peso ou querem só sair do sedentarismo, ou temos até alunos que vão mais para ter uma interação social, certo? Que é um ponto positivo, certo? Botei até aí na foto, um cara treinando lá e muita gente acompanhando, muita gente ajudando, isso aí são pessoas torcendo, certo? Já desse outro lado, são Matt Fraser e tia Claire Tomlin, esses aí são os atletas mais condicionados do mundo, certo? Aí o pessoal olha para eles dois, o que eles fazem, diz que não consegue fazer e não vai nem fazer um lado experimental. Não é bem assim. Temos alunos com hérnia de disco, temos alunos com problema no joelho. Eu próprio tenho o joelho operado, certo? Meu joelho foi reabilitado no CrossFit. Temos alunos com problema no ombro, no joelho, que trouxeram de outros lugares e a gente foca, a gente trabalha, adapta, para que eles não prejudiquem isso aí, na verdade, fortaleçam essa musculatura, certo? Então, os estímulos são organizados, certo? Então, dependendo do nível que você já chegue, certo? Aluno bem-estar é aquele aluno que ele está ali, quer praticar, quer aprender, mas não pensa em competir, não pensa em evoluir tanto, tem exercícios que ele nunca pensa nem fazer, certo? O aluno competitivo já é aquele cara que é curioso, que gosta de evoluir, gosta de praticar. Se tiver alguma competição na região, ele pensa em ir, certo? E o atleta profissional é aquele cara que é 1% de quem pratica, certo? É aquele cara que treina várias horas por dia, que sua rotina é toda adaptada para o seu treino. Que esse cara é que o treinamento é totalmente pensado detalhadamente, certo? Então, atletas, aluno bem-estar, quando você chega, na verdade, em qualquer treinamento, não é só no CrossFit. Se você é sedentário, qualquer coisa que você fizer, ele serve,
certo? Então, se você é sedentário, se você começa a caminhar, ele já vai trazer vários benefícios para vocês, certo? Mas se vocês continuarem fazendo o mesmo treino, ou seja, vamos lá, sou sedentário, vou começar aqui a praticar 3 vezes na semana, 30 minutos de caminhada, pronto. Perdi peso nos primeiros nas primeiras três semanas, nos primeiros 30 dias. Se eu continuar mantendo mesmo, essa mesma rotina, não, se eu não aumentar a velocidade da minha corrida, não aumentar o tempo, não aumentar a frequência mais vezes na semana, eu vou atingir um platô, sabe? Então, é importante que o treinamento seja progressivo, certo? Então, não pensem em fazer sempre a mesma coisa. Depois que vocês começarem a praticar, pensem em evoluir, certo? Seja o esporte que vocês escolham, o que vocês estiverem mais motivados, certo? Para finalizar, que já estou vendo aqui que tá, falta pouco tempo para terminar, certo? Pensem sempre nos 3 pilares, certo? Não pensem só no, na vida saudável, vinda só da atividade física, certo? Não pense só da, do exercício físico. Pense também que a nutrição, ou seja, a sua alimentação é altamente importante e influencia no seu treinamento, certo? O seu descanso é altamente importante e influencia no seu treinamento, certo? Se você treina, você tem que descansar para que seu corpo tenha as adaptações. E se você treina, você tem que se alimentar bem para que seu corpo tenha nutrientes para que consiga evoluir, certo? Então, voltando lá, procure um exercício que vocês gostem para começar. Depois, procurem evoluir nesse exercício que vocês gostem. Depois que vocês já tiverem esses 2 pontos, pensem também em se alimentar e descansar bem, certo? Isso aqui são os 3 pilares de uma vida saudável, certo? Para finalizar, eu trouxe a frase desse doutor Mark Tarnopolsky, certo? Ele diz que é inacreditável o exercício físico, os benefícios do exercício físico. Se houvesse uma droga que fosse capaz de fazer para a saúde humana tudo que o exercício físico pode, provavelmente seria o medicamento mais valioso já desenvolvido, certo? Então, não tratem o exercício físico como uma coisa que vocês fazem se der vontade, ou fazem no dia que der certo. Tratem o exercício físico como um horário primordial no seu dia, certo? Ele que vai ser agir como um remédio de prevenção para todas as doenças, todos os males. Vocês veem que não é só males físicos, certo? Males mentais, que é o que está afligindo mais a população atualmente, certo? Então, finalizar, abrir espaço para perguntas. Não sei nem sair da sala. Aí. Ótimo, Felipe. Obrigado pela sua apresentação. G, tá por aí? Tô aqui, meu amor. Olha, pra quem não sabe, o Leão, que é o Felipe aí, é meu coach. Você que é sedentário, vai nessa, porque se eu consigo fazer crossfit, meu filho, qualquer pessoa faz, o universo. Eu tava aqui pensando que a gente, o lagarto, ela procura o lagarto, né? Com vigor, o crossfit dá o vigor, e a gente vai finalizar com a palestra sobre esse negócio de reprodução. Eu acho que foi, casou, né, Manuel? O que você achou? Né? Exatamente. Eu tava aqui me enxergando lá no crossfit, né? Porque eu sou um crossfiteiro de primeira, o Leão sabe. Mentira. Mas eu frequento o crossfit, eu acho muito interessante isso que você falou em relação, né, aos benefícios e tudo mais, porque eu consegui perceber isso em mim, e é um tipo de exercício que eu gosto de ir, né? Eu acho que isso é muito mais também daquilo que você falou em relação ao bem-estar. Eu acho que nós temos algumas perguntas, nós vamos ter para 3 perguntinhas, não é isso? Vai lá, Gê. A Ana Beatriz quer saber qual a melhor forma ou atividade física indicada para diabéticos e hipertensos. Atividades físicas moderadas ou até intensas, desde que bem acompanhadas, certo? É importante você conversar com seu médico, certo? Levar todas as informações dele para nós professores, que a partir daí a gente faz todas as adaptações, certo? Deixa tudo da maneira que você consiga praticar.
A Hillary Cristina quer saber: qual dica você daria, até que motivacional, para uma pessoa muito sedentária que deseja sair dessa situação, mas se sente perdida? Olha só, isso é muito comum. Minha dica, eu quero justamente falar, quando eu pensei na apresentação, eu pensei justamente nesse tipo de pessoa, sabe? É, seguinte, minha dica é: pratique, teste vários exercícios, certo? Se você não tem nenhum assim que lhe chama atenção, que você pense, que acha que gosta de fazer, vá praticando, vá testando, certo? Vá em aulas experimentais no CrossFit, procure mais de um, se for o caso, procure academia, vá para natação. E é aquilo que eu falei, não espere motivação, certo? Depois que você encontrar um exercício que você queira começar, você pense nele como disciplina, certo? Como uma obrigação que você tem que fazer. Isso aí é uma obrigação que você tem consigo mesmo, certo? Se você pratica exercício físico, você está se cuidando de si mesmo, certo? Então, se você bota isso na sua cabeça, não trata o exercício físico como uma opção, você trata como uma obrigação, fica muito mais fácil. Próxima pergunta é do Gabriel, hein? Coach. Ele é meu coach também, viu, pessoal? Atividade física intensa em jejum ajuda a queimar calorias mais rápido ou é mito? Cara, o que faz você queimar calorias é o que faz você reduzir o seu peso, é seu déficit calórico, certo? Então, esse treino, essa história de treino, atividade física em jejum, não é nem indicado para a grande maioria das pessoas, certo? Porque se você treina em jejum, muita gente nem consegue, muita gente não vai render o esperado, certo? Se você não rende o esperado, você não gasta as calorias como esperado, e o déficit calórico que você calculou lá no nutricionista não vai acontecer, certo? Então, primeiro você tem que ver se você se adapta a esse tipo de treinamento. Se você conseguir, aí sim, você remaneja com seu nutricionista, aquela história dos três pilares, e mantém o treinamento, atividade física em jejum. Aí sim, você vai ter um bom resultado. Mas se você fizer isso sem ser em jejum, também está válido. Perfeito. Felipe, a gente gostaria muito de agradecer, tá, pela sua participação, dizer que foi muito bom a gente poder dividir, né, conversar um pouco sobre a prática de exercício, e agradecer mais uma vez pela sua participação no evento, tá bom? Muito obrigado e boa noite. E vou continuar aqui para mais perguntas, se tiverem. Tá, ok. Amanhã eu tô lá no Cross, hein? Me aguarda. Pode gente, ir. Você aí que agachamento tá em casa, amanhã. Ó, meu pré-treino aqui. Não esqueçam que a Cabocla tá com promoção para você que tá assistindo a gente, pelo amor de Deus. O pessoal da produção vai colocar aí no chat mais uma vez. Está com promoção de até 44% de desconto. Eu já garanti a minha, estou mostrando uma, mas eu estou bem com as 10 aqui para levar para casa. Garanto a sua também. E agora vamos para a próxima apresentação, né, amigo? Vamos sim, Gê. O próximo a falar agora com a gente vai ser o professor Marcelo Barbosa Bezerra. O professor Marcelo, ele é médico veterinário pela Universidade Estadual do Ceará, doutor em reprodução animal pela Unesp de São Paulo. Ele é professor de disciplinas correlatas à biotecnologia da reprodução na UFESA. Atualmente, ele é coordenador do Laboratório de Tecnologias Reprodutivas e Inovações em Modelos Animais, tá? E realizou estudos pioneiros no país com transplantes ovarianos, olha só. Então, a gente vai ter muito o que aprender sobre reprodução com o professor Marcelo. Professor Marcelo, seja bem-vindo, o espaço é seu. Acho que você... Muito obrigado. Isso, né? Muito... Ok, estou me ouvindo agora, né? Muito obrigado, Emanuel, muito obrigado a todos que me escutam, né, e assistem. É uma honra participar do Pint of Science. É um evento que eu já conhecia de outras cidades, e eu particularmente, eu sempre gostei muito, né, da discussão sobre ciência em qualquer lugar que fosse. E eu sou um adepto, né, da ciência, né, creio demais nela como um poder transformador, né, e principalmente também para mudar vidas também de pessoas.
Então, eu gostaria de dedicar, inclusive, essa apresentação a todas essas pessoas e também a todos os amigos que algum dia a gente, nas boemias da vida, a gente conversou assuntos sérios e conseguimos também atingir nossos objetivos de vida. Bom, gente, então eu fiz também uma pequena apresentação. Eu vou tomar liberdade e pedir licença aos colegas mais técnicos que essa apresentação não será técnica, apesar de usar alguns termos, mas eu vou tentar passar da forma mais simples possível, de forma que fique compreensível para todos. Né? Então, eu vou transmitir aqui, só um minutinho. Ok. Bem, então, a pergunta que a gente está propondo é essa. Como que a reprodução dos animais ajuda a medicina? Bem, quando a gente pensa nesse assunto, obviamente, vão ter vários temas que a gente pode elencar aqui, que a gente pode conversar, tá? Mas eu resolvi escolher alguns pequenos exemplos para a gente dar um start. E para quem tiver alguma dúvida, pergunta, fica o convite para que a gente dialogue depois dessa apresentação ou também que posteriormente possa nos visitar. Tá? Vai ser uma honra. Bem, então, falando um pouquinho eu não vou nem falar da anatomia reprodutiva, eu vou falar apenas das gônadas, só para a gente recapitular. Tá? As mulheres são mamíferos, o homem também é mamífero. Né? Então, como a maioria dos mamíferos, existem órgãos em comum, inclusive anatomicamente muito parecidos. Tá? Então, apenas para recapitular, eu sei que muita gente já sabe, a gente sabe que o ovário, ele é o principal órgão da reprodução nas fêmeas e na mulher. Né? Ele tem um papel muito importante porque ele produz hormônios, ele vai produzir gameta. E o que é gameta? É justamente o que a gente conhece popularmente como óvulo. Né? Então, à medida que os óvulos eles vão se desenvolvendo, eles são envolvidos por alguns tipos celulares e constituem o que a gente chama de folículo ovariano. Então, em essência, o folículo ovariano, o que ele seria? Ele é justamente a casinha do óvulo, que a gente chama tecnicamente de ovócito. Tá? Então, ele se desenvolve dentro do folículo ovariano, o ovócito, e aí ele vai se desenvolvendo, até que um dia ele alcance um tamanho suficiente para que ele seja fecundado. Então, logo, essas estruturas, elas são muito pequenas, microscópicas, e elas vão crescendo dentro do folículo ovariano, e chega uma hora que o folículo ovariano fica grande, e eles crescem em grande número em algumas situações, mas apenas um deles, normalmente em animais que têm normalmente uma cria, ou a mulher, então apenas um deles fica grande o suficiente para que ocorra ovulação. Então é basicamente isso que acontece no interior do ovário. E eles se localizam normalmente nessa região mais periférica aqui do ovário. Tá? Falando um pouquinho dos testículos, que são o equivalente da gônada feminina, no homem e nos machos, o que acontece é justamente o fato de que esses folículos ovarianos, esses testículos, eles têm no interior algumas microtubulações. Imaginem uma tubulação onde as células
que vão dar origem ao espermatozoide vão se desenvolvendo e terminam desembocando num local em comum. E a partir desse local em comum, eles seguem um determinado trajeto. Dito isso, né, é importante que a gente entenda, né, e agora a gente vai realmente para o cerne da questão, né? O que, como que os animais podem ajudar a medicina, né? Como que a reprodução ela pode ajudar a medicina. Em primeiro lugar, é importante que a gente entenda que quando a gente fala em animal e quando a gente faz algum tipo de experimentação com o animal em instituições sérias, de pesquisa sérias, elas obedecem toda uma legislação. E essa legislação ela vai ser muito importante, por quê? Porque ela vai assegurar o bem-estar dos animais e fazer com que a gente procure sempre refinar a técnica de tal modo que a gente diminua a quantidade de animais envolvidos para alcançar um determinado objetivo de forma excelente, de forma bacana, né? Então, alguns exemplos que eu gostaria de mostrar aqui a vocês, que eu vou citar, tá? Primeiro, né, eu gostaria de falar sobre o monitoramento do ovário. O que é que seria isso? Provavelmente, muitas das mulheres que estão aqui presentes já devem ter visitado um ginecologista ou feito algum tipo de ultrassonografia. E aí, gente, é muito interessante, porque é uma contribuição muito interessante da medicina veterinária para a medicina humana, é justamente o fato de que o ovário ele foi estudado em animais desde a década de 80, ele vem sendo estudado com grande frequência, né, com uma grande quantidade de estudos, em diferentes espécies, e lá foi percebido que o ovário dos animais ele não segue um padrão estático, ele não é como se fosse aquela imagem que a gente tem meio de esquema, de desenho esquemático, onde apenas um folículo cresce e tal, e vai ficar lá e ele vai ovular. Não, foi percebido que o ovário, à medida que os dias vão passando, mesmo dentro de um ciclo ovariano, aqueles folículos, as casinhas do ócito, grupos deles vão emergindo na tentativa de tentar fazer com que ocorra uma ovulação. A questão é que não existe um ambiente hormonal adequado para que ocorra a ovulação. Então, eles vão regredir. Então, esse comportamento de crescer e diminuir, a gente chama de onda folicular. O que foi que aconteceu? Esta médica, pesquisadora canadense, chamada Angela Berwald, ela começou a fazer estudos baseados no que ela já conhecia, já tinha percebido de animais. Ela começou a monitorar o desenvolvimento dessas estruturas, folículos, ao longo de um ciclo menstrual, né? E isso acabou fazendo com que ela percebesse que na mulher havia também um padrão de onda folicular, uma onda, duas ondas, dentro do mesmo ciclo ovariano, né, dentro do ciclo menstrual. Então, isso foi muito importante para que se compreendesse que existe também um movimento dinâmico no interior do ovário, ao contrário do que a gente normalmente pensaria. Bom, uma outra técnica também muito conhecida de todos nós é justamente a fecundação in vitro, né? Que a gente também chama tecnicamente de produção in vitro de embriões. Mas normalmente a população conhece como o bebê de proveta, né? Na prática mesmo, hoje em dia não se usa nem proveta mais, os métodos já são bem mais avançados, mas o trabalho que culminou com o nascimento de uma criança em 1978, chamada Louise Brown, fez com que, inclusive, as pessoas que fizeram esse trabalho, né, ganhassem um prêmio Nobel, né, alguns anos atrás.
Então, foi muito importante. Mas o que, que a medicina para animais ela tem a ver com isso? Na realidade, um dos pesquisadores envolvidos, Tio Edwards e o Stepton, eles começaram a observar a partir de estudos que vinham com coelhos, e lançaram um passo a mais na ciência, com a reprodução humana. E depois disso, aí a própria veterinária se beneficiou bastante. Por quê? Porque ela foi aproveitando os avanços que foram ocorrendo e começaram a fazer nascimento em outras espécies. Para vocês terem uma ideia, o Brasil, o primeiro bovino do mundo, nasceu há quase 40 anos atrás. Ele nasceu em 1982. Então, de lá para cá, o Brasil ele evoluiu tanto que chegou até a ser o maior produtor de embriões in vitro do mundo, em bovinos. E aí vem o retorno novamente para a medicina humana. Por quê? Porque hoje em dia as clínicas de fecundação in vitro para humanos, normalmente eles recorrem para treinar o seu pessoal ou a oócitos de camundongos, ou eles têm um local apropriado para fazer isso, ou eles recorrem também a material de matadouro, porque o pessoal, imaginem, o pessoal que vai trabalhar lá precisa ter um ambiente de rotina, e aprendendo a mexer com células, aprendendo a mexer, então, normalmente se faz treinamento dessa natureza. Uma das maiores profissionais de fecundação in vitro do mundo é uma profissional que trabalhava com animais antigamente, Então, ela e é brasileira, inclusive, Então, ela conseguiu ter esse feito e hoje em dia ela é muito reconhecida pela Associação Americana de Produção In Vitro de Embriões Humanos, tá? Eu nem sei se o nome correto é esse da associação, mas ela é bem reconhecida. Bom, então vou falar um pouquinho também de algo que a gente ajudou a construir a informação. Os transplantes de testículos e ovários já foram cogitados desde o século passado, eles já tinham sido cogitados. Mas foi a partir de 1980 que várias técnicas de transplante começaram a ser de fato executadas, você, inclusive, poderia ver o transplante de um tecido de ovário para outra espécie até mesmo, Porque o que, que aconteceu? Com o advento de camundongos, que não tinham imunidade, esses camundongos passaram a ser criados em biotérios, e aí eles foram e conseguiram servir como hospedeiros daquele material que a gente estava colocaria, Então eles servem, como várias, como incubadoras vivas daquele tecido que é transplantado. Isso serve tanto para ovário quanto para testículo. Existe uma técnica conhecida como autotransplante ovariano. Esse autotransplante ovariano... Eita, terminou que acabei dando um spoiler aqui do meu slide. Só um minutinho, por favor. Então, o autotransplante ovariano, o que ele faz? Ele serve justamente... Ele tem uma aplicação muito interessante para mulheres, por exemplo. Mulheres acometidas de doenças não associadas à reprodução, um linfoma, alguns tipos de câncer, ela vai passar, por exemplo, por um tipo de quimioterapia. Então, algumas quimioterapias elas são muito agressivas, a ponto de matar as células germinativas, que são justamente os óvulos. Então, com isso, o que, que acontece? Uma técnica ela foi desenvolvida em animais, foram feitos vários trabalhos em animais. E aí, como que isso poderia acontecer para mulheres? Bom,
O ovário, ele poderia ser retirado, então aqui a gente está vendo, né, o ovário da mulher, que fica localizado nessa região, e aí o que, que acontece? Ele pode ser retirado e ele vai para o nitrogênio líquido. É claro que o processo ele é um pouco mais complexo, né? Então, uma vez que ele está no nitrogênio líquido, o que, que ele pode fazer? Ele fica condicionado enquanto a mulher está fazendo o tratamento quimioterápico. E aquele material genético dela está sendo conservado. Uma vez que ele esteja sendo conservado, o que, que vai ocorrer? A pessoa passa pelo processo como um todo e, uma vez que ela tem a alta médica, ela pode receber aquele ovário dela de volta para o local original. Tá? Então, essa técnica ela é muito interessante porque ela já permitiu várias mulheres de terem filhos posteriormente a esse procedimento. Já houve até um caso bem curioso de uma mulher ter dado à luz a partir da doação de um ovário da sua irmã gêmea. Então, é bem interessante. E aí, o que, que acontece? Hoje, na Europa, principalmente em países como a Dinamarca, a Bélgica, a França, a Espanha e uma associação de Alemanha, Suíça e mais um país, como estou lembrando, eles conseguiram já identificar, catalogar 285 nascimentos a partir de ovários transplantados, tá? Autotransplantados ou isotransplantados, que é o caso da irmã gêmea. Então, esse é um dado muito interessante e já tem mais de quase 8 mil procedimentos que já foram realizados. E essa informação ela é quentíssima. Eu estou falando de algo que foi publicado mês passado. Então, a gente já tem informação aí muito recente. Isso não seria possível sem animais, tá? Por quê? Porque esta macaquinha que vocês estão vendo aí, ela é uma macaquinha que nasceu em 2004, ou melhor, o trabalho foi publicado em 2004 na Nature, e o nome dela é Brenda. E esse Brenda, na realidade, ele é um acrônimo, ele é aquela... As iniciais dela fazem com que ocorram, representam justamente as técnicas que foram envolvidas, desde do transplante até a produção in vitro do embrião. Tá? Então, é um caso muito interessante. E um outro caso também é justamente a utilização de cabras também como modelos experimentais para a reprodução humana. Por que cabra é o modelo experimental para a reprodução humana? Porque ela tem as dimensões de tamanho muito próximas do ovário da mulher. E algumas características de atividade ovariana também são muito, muito próximas ao que ocorre com a mulher. Né? Normalmente ela ovula um pouquinho mais, mas tem um padrão muito interessante. E a vaca também tem um padrão muito parecido também. A prova foi identificada lá naquele trabalho da nossa colega canadense, que eu falei agora há pouco. Tá? Bom, com isso, eu gostaria também de abordar algumas outras tecnologias, como, por exemplo, né, a reconstrução de ovários em 3D. Né? E o que, é que significa isso? Bom, vocês viram que o ovário ele tem uma estrutura própria. Então, o que, é que foi feito? Hoje em dia, com as impressões 3D, é possível utilizar e reconstituir a arquitetura do ovário e preencher ele com células, inclusive com folículos ovarianos, que vão fazer com que ocorra o desenvolvimento do óvulo lá na frente. Então, isso foi muito interessante, né? É um trabalho recente aí de aproximadamente 4 anos, que ele vai dar uma abertura muito grande, tá? Para, inclusive, se trabalhar também com ovário de mulheres. Aí a gente tem uma camundonguinha aqui, e eu fiz questão aqui de colocar dois personagens bastante conhecidos, né? Que tem o ratinho lá do Ratatouille e o Mickey Mouse, justamente porque muita gente confunde rato e camundongo, né?
Então, o rato, só para deixar claro, o rato ele é bem maior que o camundongo, inclusive ele até chega a ser predador do camundongo, tá? Se ele conviver no mesmo ambiente. Então, o ratinho aqui do Ratatouille, né? Ele é um rato de fato, né? E o Mickey, que todo mundo chama de rato, na realidade ele é um camundongo, tá certo? Então, só uma pequena curiosidade, porque quem trabalha com essas espécies tem que entender perfeitamente a diferença. Observe que esse camundonguinho aqui ele é verde. Por quê? Porque o doador, existe um tipo de camundongo transgênico que ele emite fluorescência. E esse camundongo ele foi utilizado justamente para comprovar que esta mãe de aluguel gerou um camundongo, né, verde, que ele vinha de outro material genético que foi reconstituído aqui pela impressora 3D, é implantado na camundonga que iria receber, né, para recebê-lo. E essa camundonga, ela cruzou com o camundongo normal tal, e terminou que houve o nascimento desta cria. Então, observem como está a evolução da ciência. Né? Bem, então, o que, que eu fiz? Eu fiz uma pequena apresentação que sirva como start justamente para que a gente possa conversar mais sobre ciência, para que a gente possa entender um pouquinho mais o papel da ciência, como os animais podem compreender a medicina, podem ajudar a medicina, né? E como a gente pode trabalhar em conjunto, seja com a medicina, seja com a engenharia, com diversas áreas do conhecimento, né? Então, isso é muito importante para a gente, enquanto pesquisa, enquanto evolução, enquanto sociedade. E eu gostaria de mais uma vez, dedicar, né, essa apresentação aos meus amigos, todos que um dia a gente discutiu ciência, tomando cerveja. E eu fiz questão aqui de vir na fonte, né, justamente para que a gente possa discutir um pouquinho mais com um clima bem tranquilo, bem agradável, porque é assim que deve ser também, né? Então, a ciência ela não é apenas aquela coisa sisuda que a gente fica muito preocupado em alcançar um objetivo. A gente tem grandes ideias quando a gente relaxa também. Então, meu agradecimento à organização do Pint of Science. Eu fico disponível para perguntas e o que eu puder responder, estou aqui à disposição. Um grande abraço a todos, saúde e vamos para frente. Obrigado. Então, gente, queria dizer que eu estou compartilhando o cenário aqui com meu amigo Marcelo, mas nós estamos a 10 metros de distância, estamos respeitando todos os protocolos aqui com relação à segurança, né, pensando na Covid. Mas não vamos respeitar o limite. Depois que a gente terminar essa live, a gente vai ter que dar uma degustada. Eu lamento muito por você que está em casa, né? Lamento não, porque você pode pedir no chat aí, aproveitar a promoção especial de desconto que a Cabocla está fazendo para você que está assistindo o Pite. Não perde essa oportunidade, porque a gente vai aproveitar já já, né, Marcelo? Já já a gente vai de longe aqui dar uma, né, uma degustada. É isso aí. Tamo junto. A palestra foi excelente, essa parte de biotecnologia relacionada ao ovário, ele sabe, a gente trabalha junto, eu e o Marcelo, é a área que a gente adora, né? É uma coisa realmente fascinante. Eu fiquei pensando se as lagartas tinham ovários que nós poderíamos usar, amigo, na nossa pesquisa com modelo experimental. Será que as lagartas... Eu tinha que ter perguntado o Daniel dos ovários da lagarta, né? Ela ficou apaixonada pelas lagartas, né? Eu fiquei, que aí, de repente, a lagarta tem uns ovários que dá para a gente fazer aí resgatar uns folículos, né? A gente pega uma lagarta bem sarada, porque a gente viu que o exercício físico influencia na saúde. Ah, e aí eu tenho uma pergunta sobre reprodução. O exercício físico, ele melhora? Será a eficiência reprodutiva? Marcelo, tem alguma coisa assim na literatura que fala sobre isso? Será que a gente pode associar um pouco?
Olha, eu particularmente desconheço algum trabalho assim, porque realmente eu nunca fui atrás, mas provavelmente já deve ter algum estudo nesse sentido, né? Tudo que faz bem ao corpo, né, repercute também na reprodução. Né? Eu creio que sim, eu acredito que sim, mas eu não tenho elemento técnico para te afirmar agora, né? Mas eu acredito que sim. Eu acho que a gente podia, amigo, pegar um ovário de uma lagarta, não, botar a lagarta para correr, uma que não corre, e a gente fazer um trabalho científico aí do exercício na quantidade de folículos ovarianos, eu não sei. Vamos, né? Vamos começar a ciência. Ela encasquetou com essas lagartas. Eu adorei. É muito interessante, né? É muito interessante essa área da pesquisa, né, do professor Marcelo, da professora Gerlane também, né, que trabalham com reprodução, porque você vê que é algo muito próximo, né, e muito palpável da realidade, né, de como está inserido dentro do sistema de saúde. Eu acho que nós temos algumas perguntas aqui das pessoas que estão nos assistindo. A primeira pergunta é do Lucas Costa. Na sua opinião, quais as principais dificuldades para o incentivo deste tema no Brasil? Relacionamento, a reprodução, o Brasil precisa avançar em relação à reprodução, acho que é isso? Olha, Lucas, o Brasil ele tem grandes pesquisadores no tema, ele é referência, inclusive, mundial, tá? Mas como toda pesquisa existe hoje no país, todo tipo de fomento, né, fazendo com que a gente tenha a condição de desenvolver trabalho, a gente precisa sim ter parcerias, ter incentivo, sim, né, eu concordo, tem que ter mais do que nunca, demorou, né, e nós vamos ter que correr atrás de muita, muita coisa aí para frente, né, eu tenho essa compreensão. Existem, por exemplo, hoje em dia, uma discussão muito grande com relação também a parcerias com empresas, por exemplo, né? E a gente tem colegas que executam trabalhos em parcerias com empresas que conseguem dar um tom mais aplicado. A própria fecundação in vitro, em bovino, que aconteceu no Brasil, ela é um exemplo disso. Só que realmente existem outras espécies que precisam também desse tipo de incentivo, né? Então, a sua pergunta ela tem um fundamento muito grande, porque a gente realmente sempre vai necessitar ter apoio e incentivo à pesquisa. Cibele, nossa querida Cibele, fez outra pergunta aí, tá? Marcelo, sobre as tecnologias reprodutivas, o que você acha que está mais em alta atualmente? Bem, eu sou suspeito para falar, né? Vai depender muito do que é que está em alta, porque, assim, justamente, novamente, lembrando para que vai servir, né? Qual é o interesse envolvido na pesquisa. Se for algo aplicado para o humano, por exemplo, sempre as tecnologias voltadas para produção in vitro, para diagnóstico precoce de algumas eventuais patologias, biópsia embrionária, né? Sempre são técnicas importantes. Imagina que tem um embriãozinho que foi recém-formado e aí você pode fazer um tipo de biópsia para conseguir identificar como é que está o estado geral e futuro daquele embrião, né? Se ele pode ter algum tipo de doença, alguma coisa nesse sentido. A questão é que existem questões éticas envolvidas também em algumas dessas técnicas. Então, a gente tem que compreender também até onde a gente consegue ir para não furar a técnica. Agora, com relação a outras espécies animais, existe também um viés, que eu não comentei aqui, porque não era o foco, mas um viés muito importante, que é o da reprodução de animais em extinção, né? Então, a gente tem colegas que fazem trabalho muito interessante também nessa área. E a gente mesmo, né, com o transplante ovariano, a gente consegue recuperar ovários de animais que
estão em vias de extinção e que morreram acidentalmente, e aí a gente consegue manter um pouquinho desse material e a sobrevida do material. Perfeito. A Fabiana, outra pergunta, pessoal. Eu assisti um documentário sobre as mulheres no Congo, onde elas são estupradas e perdem suas vaginas, e muitas não podem ter filhos, né, por essa questão. Será que esta técnica auxiliaria, né, já que elas perderam, né, por um trauma, né, essa questão do aparelho reprodutor, será que essa técnica poderia ajudar, Marcelo? Olha, Fabiana, eu não sou médico, mas eu tenho uma opinião sobre isso, né. Na realidade, eu conheço essa problemática das mulheres no Congo, tá? Na realidade, elas são estupradas, mas também elas perdem clitóris até, o pessoal faz ablação de clitóris delas, né? Então é muito agressivo, realmente. Então isso é extremamente traumatizante para qualquer pessoa, né? Então, com relação à reprodução, elas não ficam inférteis, vamos dizer assim. O que acontece é que muitas vezes elas têm realmente um trauma muito grande por conta dessa violência que elas sofrem, né? Então, é algo que precisa também de um apoio psicológico muito grande, né? E a gente também tem que ser sensível a essa questão. Se Deus quiser, um dia a gente vai ter tecnologia que possa auxiliar também, mas, por enquanto, eu não saberia dizer se existe algo que reconstitua o clitóris a ponto de tornar a vagina da mulher novamente, né, com o mesmo tipo de sensibilidade, com a mesma situação que teria normalmente. Marcelo, mas aí agora surgiu uma dúvida minha, mas aí no caso daria para a gente tirar uma biópsia do ovário dessa mulher, ou superovular e de repente fazer alguma técnica, né, para já colocar o embrião? Nessas situações que a pessoa não teve algo que danificasse o seu aparelho reprodutor lá, no útero, por exemplo, né, não haveria problema dela ser submetida a um simples processo de inseminação artificial. Mas é como eu coloquei agora há pouco, né, existe todo um trauma envolvido. Então, é uma situação que ela vai além da técnica, né? Então, a mulher, inclusive, tem que saber se ela, de fato, ela tem interesse, né, em reproduzir, porque depois de uma dessa, né, fica complicado. Olha só, Marcelo, a Ana Beatriz, ela quer saber, acho que sumiu a pergunta, vamos para o professor Jamberg, depois a gente volta lá, na Ana Beatriz. O professor Jamberg fala... Marcelo, existe uma discussão muito grande quanto ao aspecto ético da clonagem e outras biotecnologias. Na sua opinião, até onde a ciência pode ir? E lhe parabeniza pela sua apresentação. Obrigado. Obrigado, professor Jamberg, grande colega. Bom, então é o seguinte, com relação às questões éticas que envolvem a clonagem, né? A clonagem ela já foi entrada em várias espécies, já foi feita e realizada em várias espécies animais, tá? Com relação à clonagem humana, aí é uma outra questão. O que a gente tem que deixar claro é o seguinte, a clonagem ela vai simplesmente criar um gêmeo num tempo diferente do que aquele gêmeo deveria nascer, porque naturalmente seria basicamente o nascimento dele junto com o irmãozinho que nasceria o mesmo dia, ou irmã, né? Geneticamente idênticos. Então, indo para o lado humano, existe hoje uma restrição total, a legislação não permite que ocorra a clonagem humana, né? Justamente porque são dois indivíduos, e a gente sabe isso na prática, muitos de nós já vimos irmãos gêmeos, né, idênticos, com temperamento absolutamente distinto do outro. Então, não haveria o porquê de se ter clones, se for o caso de querer reviver alguém, né, ou rever alguém. Existe uma discussão sobre a clonagem para fazer um doador de órgão, por exemplo, né? E isso também é extremamente eticamente questionável, né? Agora, em animais, a clonagem já foi bastante utilizada, inclusive
produzindo, tipo assim, um grande animal que era reprodutor, um animal que vendia muito sêmen. Já houve, inclusive, a clonagem desse animal justamente para continuar a produção de sêmen, né? Então, ocorre também. Espero ter respondido. Bom, agora a pergunta, né, da Ana Beatriz. Quais as empresas que incentivam e trabalham com essa área? Bem, Beatriz, é o seguinte. Normalmente, as empresas que estimulam a biotecnologia da reprodução, né, que trabalham especificamente com isso, existem empresas, por exemplo, para bovino, para caprino, para caprino e ovino, né, para galos, para animais, né, diversos. Né, vai depender de quê? Da demanda que exista no setor. Né. E existem também vários laboratórios de reprodução humana, que não deixa de ser uma empresa. Né? Então, o laboratório de reprodução humana, o que é que ele faz? Ele vai justamente prestar um serviço, que a gente chama de um serviço de reprodução assistido. Né? Então, é justamente o que vai fazer com que a pessoa ela tenha todo um trabalho focado para resolver aquele problema dela. Tá? Então, existem várias empresas aí no mercado com esse objetivo. A outra pergunta vem da Artemia Kelly. Já existem trabalhos com quimeras? Sim, Artemia, já existem trabalhos. Né? E, inclusive, deixa eu lembrar o ano aqui. Salvo engano, eu não estou lembrando exatamente o ano, mas já houve, inclusive, embrião quimérico de cabra e ovelha, por exemplo. Né? E nasceu um indivíduo quimérico. Né? E o que é o quimérico? É justamente esse que tem a junção de tipos celulares diferentes, de origem diferente, e forma um novo indivíduo. Tá? Existe sim, já houve nascimento. Bom, a Vermelho Pimenta, né, perguntou aqui, existe algum trabalho da oferta em relação à reprodução animal junto à população? Existem. Na realidade, assim, normalmente o trabalho de reprodução animal junto à população, ele está mais relacionado à contracepção, né? Justamente para que sejam feitas castrações em animais. Normalmente, alguns colegas nossos fazem trabalhos com essa finalidade, para evitar que animais reproduzam, né, gatos. Né? Porque imagina o seguinte, existe todo um porquê disso. Né? A gata, né, é um animal que é praticamente errante por aí. Né? Então, o que vai acontecer? Isso pode gerar transmissão de doenças. Então, normalmente, existe a castração desses animais, que cadelas também. Tá? Tem trabalho também voltado para jumentos também, na universidade também. Tá? E no nosso caso, assim, de reprodução animal assistida, a gente está iniciando, inclusive, uma proposta de parceria junto com a Prefeitura de Mossoró, justamente para atender alguns produtores. Excelente, gente. Olha só, professor Marcelo, a gente gostaria de agradecer, tá, a sua participação, agradecer ao Daniel, ao Felipe e ao professor Marcelo, em geral, né, em nome do Pai da Oficina de Mossoró, tá, dizer que foi um prazer estar aqui essa noite com vocês, foi um momento de muita bagagem, né, nós conseguimos compartilhar conhecimento, dividir as experiências, e foi bastante interessante. Eu gostaria de agradecer mais uma vez e deixar o convite para quem quiser conhecer o laboratório, obviamente, quando a gente acabar, né, a pandemia, né, para quem quiser conhecer o laboratório, né, o Prima, tem uma turma muito interessante, muito empolgada, que trabalha comigo, que eu tenho muito orgulho de trabalhar com eles, né, e queria deixar também um abraço aqui para eles também, porque já vou tomar uma cervejinha também, que é para aliviar, né? Com certeza, amigo. Eu amei esse encontro com vocês. Espero que vocês que estão aí das suas residências tenham gostado tanto quanto eu.
né? Começamos com os lagartos, que eu não conhecia, não vou mentir, me apaixonei, né? Aquele lance dos pênis e aquele lance do feminismo. Aí depois fomos para o exercício físico, que eu amo também, e terminamos com reprodução, né? E Marcelo é um querido, né? A gente trabalha junto. É uma temática realmente que eu adoro, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Então, queria aproveitar, agradecer mais uma vez o pessoal da CAADES aí, que está fazendo essa interpretação em Libras, importante a questão da inclusão, né, das pessoas, que todos têm acesso a esse tipo de informação. Muito obrigada, fez realmente a diferença nesse momento da gente. Quero agradecer também a toda a organização do Fight of Science, com destaque especial para a nossa localidade, Mossoró, é a segunda edição que nós estamos fazendo, né? Então, queria agradecer todos os envolvidos, porque realmente foi um trabalho muito bacana de ser realizado. E a nossa cervejaria Cabocla, porque assim, vocês estão de casa, né? Mas eu estou aqui, né? Marcelo, não sei se já colocaram o seu negócio aí, mas disseram que no final nós poderemos fazer um brinde, né? Então, ainda ciência não, é isso, ciência está na casa de vocês. A ciência ela pode ser divertida, descontraída, informal. E amanhã tem mais palestra, tá, pessoal? Amanhã e quarta-feira teremos mais ciclos de palestra. Assistam, prestigiem, tá? Aprendam sobre ciência dessa forma informal e descontraída, que a gente vai fazer um brinde já já aqui, tá bom? Manu, você vai brindar aí também? Vamos brindar aqui com água, porque eu não tenho uma cerveja, acabou com aqui onde eu estou, infelizmente. Mas eu comprei uma para você, ó. Eu aconselho que você vá em casa, use o nosso desconto, tá? É delicioso, cerveja deliciosa, eu provei diversas. Eu, na verdade, vou levar 3 de cada, porque tudo lá em casa é Pai, Filho e Espírito Santo, então eu sou feio. Boa noite, pessoal. Obrigada, tchau, tchau, pessoal. Marcelo, querido, muito obrigada. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Ah, só lembrando.